Nós fica muito contente do nosso presidente do nosso partido. Nós contente porque ele é alguém de fala. Se falar não faz um curso, aí está fácil. E fácil ou é fácil? Quem que falar, não falar, não é abrindo. Primeiro ele é abrindo cedo, ele não sabe. Vou chegando. E alguém que está aí com o seguinte. Ele e homem de palavra. Nem artistas que não cantam, vou falar rapatente a partir de hoje, ninguém vai falar leão de Deus, vai falar leão de Guiné-Bissau. Viva! Vou falar Iago, a busca não vai para o Iago nessa fé. Ora, como ela é badeira para a volta, vou voltar diretamente na PTG, porque só assim que não vai conseguir resolver o problema do país. Não vim conversa ali, camarada. É falar com uma tal vez, PTZ, e na culpa de base de gente, ou base de outro partido. Quem que falar? Para estudar direito, que é que política? Base de quem? Base de povo, porque povo que está decidindo. Viva PTZ! Viva! Viva PTZ! Viva! Viva a unidade! Viva! Viva a amizade! Viva! Viva a militância de PTZ! Viva! Viva a vitória de PTZ! Viva! Não perdi com unidade. Não perdi com unidade, com que amizade, com que irmandade. PTG Bissau, deixa por 2-0. O Bote Cadê, o ministro do interior, presidente do partido, é que marcou de grande finalidade, depois voltou a isolar com o guarda-redes, fez o segundo e coloca a equipe em vantagem. Atenção, a bola é colocada no grande círculo, recebe o camisa 3, perde a bola, rouba o 2 do Sporting. Pensa como não dá pelo tudo guinense e para não continuar de facto é tipo de amizade, porque futebol é a única coisa que está por aí. Para não ser do irmão, não brincar, realmente me sinto muito bem. Dentro do jogo, a mim que é capitão de dirigente de PTZ, deu ajuda dentro do jogo, de facto, não consegui meter três gols e liga tem quem que perder, quem que ganhar. É um jogo de amizade, um jogo que se bicuma, de facto. É na apoio para tudo guineense, para copiar esse tipo de amizade e única coisa que nós levamos na amizade e unidade. Na agradeço tudo o dirigente de PTZ, para continuar de facto esse tipo de amizade para nível nacional e para todo o país. Né? E sempre não agradeço chefe de Estado, que seja o Marcelo Gambalo, nesse tempo que não queria partir, e paz que tem, e aquilo que foi de facto, nós ali nesse momento não ajudar. Com todo membro do governo, com o primeiro-ministro e tudo o guineense, para não continuar esse tipo de coisa. Que é mais bom do que o outro, ódio, cobra, outro, mule, outro, realmente, que tem resultado, e é, para não brincar, mas é que não é assim. Me sinto muito bem que, embora estar fora de jogar, mas consegui três gols,
Pensa como esse é muito bom. E foi o que ele fez comigo. Neste momento, está na descansa. Pensa como esse não faz nível nacional. Não pude falar com 90% de unidade e de amizade PTZ não consegui, de fato, por dentro do nosso partido. Não tenho certeza como que meninos, neste momento de juventude, como que de fato o Barça é partido, que isso que não é hoje assim, e na todo lado, não pensa como. Não pude garantir como se não conta na saúde, tem PTZ não ganha a eleição legislativa através de juventude guinense, com mulher guinense e com tudo os cidadãos guinenses. Neste momento, não pedi só para os partidos vida com saúde, para eles vão olhando com esse tipo de ambiente, com essa amizade. Thank you.